Hi, hey, what's up? I'm Sam and you're watching Nissi Mod. Então aqui começando o dia desumilde, história tá aqui, a câmera tá tudo bem, mas aqui agora são 2 da tarde, né, começar agora, é isso, daqui a 2 horas eu vou naquele começo que eu sempre ia nas sextas, agora mudou pra quarta, obviamente vocês vão ver todo o percurso, que é um percurso que eu já filmei muitas vezes, que é uma rua bem legal, um local muito legal mesmo, bonito, e é isso, e eu ainda vou dar um passeio maior na volta, vocês vão ver mais coisas e talvez eu espere alguma edição mais legal. E esse barulho que vocês estão ouvindo, eu não sei se eu já expliquei, mas é uma pecinha da máquina e tal, que tá meio solta, daí quando ela começa a centrifugar, começa a dar esse barulho, assim, às vezes é um pouco mais alto, às vezes é um pouco mais baixo, daí às vezes acaba indo no áudio do vídeo, só pra vocês saberem mais vezes o que é. Mas é isso, vamos começar o dia. Então agora tá quase na hora do meu compromisso, eu tava editando aqui o vídeo, o alemão comecei, eu só fiz algumas coisas, tipo a parte e tal, já ajeitei tudo, muito bacana, muito legal, salvar aqui, e, opa, aqui pra salvar, salva, salva, tá salvando aqui, e agora vou fazer uma mágica de edição, né, que eu fazia bastante nos começos desses vlogs, que agora é aquela lá do tênis aparece no pé, e vai. Pronto, aqui está o tênis, né, esse tênis bonito, da Nike. Então é isso, agora vamos me agitar pra ir pro compromisso. Então agora eu tô saindo pra ir no compromisso e vocês vão ver algumas imagens lá da Palestra, muito legal. Então, olha só o que eu acabei de ganhar aqui. Muito bacana, muito legal. Da Saraiva. O que vocês imaginam que é, né? Eu não sei, né? Esse formato aqui, vindo da Saraiva. Não faço ideia do que é, né? O que será que é? Vamos abrir. Olha só, não esperava que seria um livro. Ó, tô brincando. Aqui é um livro, olha só que legal. Pera, deixa eu... Olha só que legal o livro. Livro de quem? Elon Musk. Esse cara é foda. Você deve conhecer, né? Elon Musk, o CEO da SpaceX, da Tesla. Vocês percebem que eu já falei muito sobre a Tesla. SpaceX eu nunca falei muito, mas a SpaceX é uma empresa... Vocês não sabem? Aqui, ó. A SpaceX é a maior empresa aeroespacial privada. E a Tesla é a empresa de carros elétricos. Muito massa. Tu deve conhecer a Tesla. É bem provável que tu conheça a Tesla. Tu começa a conhecer a SpaceX. É bem provável que tu conheça o Elon Musk. E daí tem aqui o livro dele, mas dele, que parece bem interessante. E eu vou começar a ler hoje, enquanto eu analiso o vídeo. Então, aqui agora eu voltei do passeio, foi um passeio muito legal, vocês viram algumas imagens dos pets bem legal, e é isso. E eu ainda, vocês viram aí o livro, né, aqui ó, nice. Olha só, uma coisa que vocês não viram fazia um bom tempinho, o render do vídeo que acabou de terminar. Aí agora eu vou aproveitar jantar e também depois eu vou começar a ler este livro, muito bacana, muito legal, né. E é isso, vamos ver o que jantar. Então, comecei a ler aqui esse livro, muito bacana, muito legal. Aqui eu dei uma parada agora, realizando o vídeo ainda. E agora eu vou jantar essa mini pizza de estrogonofe, muito boa. Parece ser muito boa, né? E isso, esta é minha janta e está sendo o dia dentro do meu. Espero que você esteja gostando. E é isso. Então o render do vídeo terminou, só que eu não vou conseguir postar hoje, né?
Tá, você tá canal. Aí eu vi, eu terminei, acho que era 10, 10 e meia, não lembro direito. E como eu tô renderizando 60 FPS, acaba demorando mais, acho que foi uma hora e meia, ou 2 horas, dependendo, eu acho que é, acho que chegou a 2 horas de render. Então, né, acabou que é meia-noite e 11, mas tudo bem, já vou deixar o upload tudo bem certinho, acertado pra sair amanhã ao meio-dia. Mas aí depois eu vou conseguir ajeitar o canal, porque agora tá tudo fluindo, né, porque aquela maldita memória RAM tava fudendo tudo a gente. Tudo bem. Então, a memória RAM não existe mais entre nós. Isso mesmo, eu assassinei ela. Ah, isso não vem ao caso. Mas agora eu tô com minha memória de 8 GB. Eu não tenho mais as GB, mas esses 8 GB estão funcionando uma belezura. Pelo menos eu consigo renderizar vídeo, não dá nenhum problema. É isso. Agora eu vou comer um iogurte, muito bom. Agora são 13h43 da manhã, eu postei 2 fotinhas novas no Flickr. Essa daqui dos meus pezinhos e essa em preto e branco. 2 fotos muito bacana, muito legal, né? Meu Flickr vai estar ali na descrição. Acessa lá que tem conteúdo muito legal, né? Eu tava assistindo agora a live stream do Ninja, que ele tava junto com o Drake. E daí, tipo, tinha 600 mil pessoas assistindo, um negócio muito absurdo. Mas muito bacana, muito legal, né? E, mas então é isso. Também vocês viram que nesse dia eu comecei a ler o livro do Elon Musk, né? Mas então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Foi muito bacana, muito legal. Então valeu, falou, bye bye, se liga, tchau. See you tomorrow.